Eu pedi que Deus mandasse chuva, Ele mandou, Senhor. Eu implorei, Deus, que Ele mandasse chuva, Senhor misericordioso, e Ele mandou. Eu confio no meu Deus. Eu confio no meu Deus. Ele não há de me desamparar neste momento, Senhor. Eu peço, meu Deus, que Ele mande água, Senhor. Que Ele mande água, que pague esse fogo. Vamos pedir chuva, ó. Graças a Deus, Deus mandou a chuva. Você pediu e eu ouvi, cara. Eu ouvi tu pedindo. A minha fé prevalece. Porque eu acredito no meu Deus.